Fala Tricolada, tudo bem? Seja muito bem-vindo aqui ao canal Tricolada. Essa aqui é a sua casa, em quem só fala de Fluminense. E hoje o assunto é sobre salários em dia, 13º pago, jogador feliz da vida nas férias, Alan e Yuri. Antes de entrar no assunto, já deixa o seu like, curta esse vídeo, compartilha com os amigos, clica no sininho para receber novas notificações, se inscreva no canal e comente no final do vídeo. Clica lá na aba também, lá no YouTube, comunidade, participa das enquetes. Show? Deixou o seu like? Curtiu o vídeo? Se inscreveu no canal? Isso aí, muito obrigado. Rapaziada, vamos falar primeiro dos salários em dia. Cara, jogador, liga pro outro. Aí, como é que tá no Fluminense aí? Tá pagando salário em dia? Um mês leva 30 dias ou mais? Daí o jogador tá sempre conversando um com o outro, treinador, essas coisas todas. O Fluminense tá se recuperando no mercado, recuperando o respeito de outrora. Com esses salários em dias, hoje o Mário, nesse dia, o Mário colocou o 13º na ordem. A segunda parcela do 13º do ano de 2019 foi pago. O Fluminense não deve mais nada aos jogadores. Não deve 13º, não deve salário, não deve CLT, não deve direito de imagem. O Fluminense está quitado com os jogadores no ano de 2019. Isso é ponto para o Fluminense. É ponto para a administração Mário Bittencourt, que priorizou, o foco dessa administração foi toda em pagamento de salário, nesses primeiros 6 ou 7 meses de mandato. Bola dentro, recupera, jogador volta a se interessar a jogar no Fluminense, volta a ter desejo de jogar no Fluminense, que é infelizmente assim, jogador, mas vamos dizer assim, a grande maioria, também não vou criticar o pensamento de um trabalhador, né? Porque um jogador de futebol, a gente leva futebol muito como lazer, mas jogador é a profissão dele. E ele é digno do seu salário, todo trabalhador é digno do seu salário. E eles priorizam muito o pagamento em dia. Olha aí, vocês podem ver o que aconteceu com o Cruzeiro e com muitos clubes que foram rebaixados devido a salários atrasados. O jogador vê que o clube está se esforçando, vê que o clube quer botar os salários em dia, está colocando em dia o salário, e vê que o presidente é um cara de confiança, que cumpre com a sua palavra, é o que está acontecendo com o Bittencourt, e o Alan já deu testemunho disso, que quer ficar no Fluminense também pela pessoa do Mário Bittencourt. Isso é muito legal. O jogador quer trabalhar num clube desse, que paga em dia, que prioriza pagamentos em dia, o jogador passa a correr mais, né? Porque paixão pelo clube, vamos ser sinceros, tem eu e você. A gente torce de graça pelo Fluminense. A gente toma gás lacrimogêneo, sabe como é que é? Tumulto em porta de estádio, fica em pé em fila, fica em pé na arquibancada, toma caneca de mijo na cabeça, empurra, empurra. A gente faz isso tudo pelo Fluminense de graça, a gente ainda paga para ver, né? Mas jogador não, o jogador quer receber o salário dele em dia, quer receber o pagamento dele todo final de mês. Se não receber, a coisa começa a azedar, ele corre menos, não entra em dividida, começa a reclamar. Vide aí o pessoal de Minas que foi rebaixado. Então é muito legal isso que o Mário está fazendo, é um grande passo para o Fluminense recuperar o seu respeito no futebol nacional. O assunto de hoje é o Alan, também eu quero falar sobre o Alan. O Alan, o Fluminense fez uma proposta de comprar 50% do passe dele junto ao Liverpool. Agora o Fluminense aumentou essa proposta para adquirir 80% do passe do Alan. Agora o Fluminense quer 80% e o Liverpool ia ficar com 20%. O Fluminense está jogando na seguinte forma: o contrato do Alan termina no meio do ano de 2020, então o Alan já pode assinar um pré-contrato em janeiro. O Alan, o desejo de ficar no Fluminense é tão grande que fez o Atlético Mineiro, o Grêmio e o São Paulo desistirem da compra do jogador. Então a coisa está entre Fluminense e Liverpool. A coisa está tão importante, está tão firme, que o próprio Mário Bittencourt que entra em contato com os dirigentes do Liverpool. E o jogador, o que o Alan aposta? O Alan confia no Mário, o Mário cumpriu com suas palavras, como eu falei, pagando salários em dia, 13º, é um cara que, quando promete, cumpre para os jogadores. Ele é titular no Fluminense, ele pode ir para uma Olimpíada, que vai fazer o nome dele crescer, passe também, tudo. Então, ele deseja ficar no Fluminense, onde que ele se sente em casa, ele tem os amigos,
um time que o recuperou quando ele era nem relacionado no Liverpool para jogar, não tinha espaço na equipe do Liverpool. No Fluminense ele encontrou isso, encontrou a seleção brasileira e ele quer ficar. Como eu falei, até outros clubes já desistiram dele. Então, o que resta para o Liverpool? Em janeiro, ele assina um pré-contrato com qualquer outro clube. No meio do ano, ele vai embora, eu não levo nada. Ou eu vendo os 80% para o Fluminense. E o Fluminense valoriza ele, o Fluminense sabe valorizar o jogador, faz o papel de vitrine legal. Aí, numa futura venda, eu pego meus 20% e boto no bolso. É nisso que o Fluminense aposta e as negociações estão adiantadas e pode ser que o Alan permaneça no Fluminense. As chances são boas. Desejo do jogador ficar, participar. Não foi convocado para o pré-olímpico, mas pode ser convocado para uma Olimpíada. Se permanecer no Brasil como titular do Fluminense, certamente vai para uma Olimpíada. Isso é muito bom para a valorização do jogador e de seu empresário. Então vamos aguardar aí como é que essas coisas vão se desenrolar. E o outro jogador é o Yuri, firmou o contrato, ficou no Fluminense, 3 aninhos de contrato. A forma contratual ficou do passe do jogador ficou dividida em 50% para o Fluminense, 30% e 20% para o Audax. Então o jogador está fatiado assim: Fluminense, Santos e Audax. O Fluminense ficou com a maior parte, comprou essa maior parte e também se usou da informação contratual. Da situação, vamos assim dizer, contratual, de que no meio do ano o Yuri também sairia de graça se assinasse um pré-contrato em janeiro. Então a situação era completamente desconfortável para o Santos e para o Audax. Estava 6 meses, o jogador não jogava pelo Santos, não era valorizado no Santos, a torcida do Santos não gostava do jogador, o jogador ficava encostado. Contrato próximo de acabar, faltando 6 ou 7 meses para acabar. O Santos entrou nessa sinuca de bico, apareceu o Fluminense, o cara ganhou a posição de titular, a zaga tricolor melhorou com ele na posição de volante. Quando o zagueiro falta, ele quebra o galho lá na zaga, faz duas funções, é um jogador jovem, 25 anos de idade. Então, valorizou no Fluminense, aí fomos sentar, o Fluminense sentou, o Mário sentou com os representantes do Santos e com o Audax e fez essas fatias aí. E o Santos não teve outra alternativa a não ser de negociar com o Fluminense, ficando com 30% e o Audax com 20%. Quem não ia levar nada no meio do ano, agora vai levar o seu quinhão, se o jogador for revendido ou valorizado. E tá todo mundo feliz. Creio também que a torcida tricolor está satisfeita, porque o Yuri é um jogador que faz duas funções, não faz espetacularmente bem, mas quebra muito bem o seu galho na função de volante e na função de zagueiro. É uma ótima aquisição para o Fluminense. 3 aninhos de Yuri aí. Um jogador muito útil, gente. Muito útil. Gostei. Não vendo concreto como é que ficou a situação do Fluminense. O Fluminense manteve, conseguiu manter. Sentou na mesa, negociou, firmou contrato com Yuri, Gilberto, Nino, Pablo Diego e Julião. Esses aí estão certos para 2020. Vão se juntar ao Ganso, ao Nenê, ao Muriel, Marcos Felipe, essa rapaziada vai se unir a eles em 2020, estão com esses caras aí no elenco. Perdeu, infelizmente, perdeu João Pedro, Ioni Gonzalez e Daniel. Jogadores importantíssimos, esses aí, o Fluminense perdeu esses três aí. E trouxe, só falta ser anunciado o Felipe Cardoso para a posição de centroavante. Muito pouco, somente uma contratação até o momento, que ainda nem foi anunciada, mas deve ser, porque já passou no exame médico. O bravo aí, Felipe Cardoso. Vamos aguardar aí o Fluminense se mexer no mercado, tá renovando o contrato da rapaziada, tá se virando mais do que charuto na boca de bêbado. E vamos ver se vem novidades por aí. Essa semana vai ficar agitada. E quando pintar a informação aqui, contratação aparecendo, jogador pintando, eu faço o vídeo e mando para vocês. Muito obrigado pela atenção de vocês, fique com Deus. Foi legal a live, obrigado pelo comparecimento na live, por terem assistido, comentado. Vai ter mais live, rapaziada. Pode contar, vai ter. Tá? Mas vou tentar fazer uma live aí só com os inscritos aí que fica mais legal, porque fica gente estranhas entrando na live. Rapaziada, um abração, até o próximo vídeo, fique com Deus, obrigado por tudo. Não se esqueça de dar o joinha e clicar lá no sininho e se inscrever no canal.